Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, mulher, seja muito bem-vinda ao Espaço Feminino. Eu sou Tereza Gomes e hoje nós vamos falar sobre a apneia do sono. Esse programa promete, porque eu ainda acho que tem muita dúvida sobre esse tema, até eu. Imagino que você aí em casa também tem. Um grande prazer entrar na sua casa e você, claro, é a nossa convidada especial para o nosso programa de hoje. Ainda tem espaço na nossa sala e o programa está recheado. Para conversar aqui comigo, eu tenho o Renato Calil, que é pneumologista e especialista em medicina do sono. Seja muito bem-vindo. Um prazer, muito obrigado. Tenho também Fábio Ancianes, que é neurologista. Bem-vindo. Obrigado pelo convite. No artesanato, Dani Pires. Ela vai nos ensinar a fazer marcador de página em formato de melancia. Seja muito bem-vinda. Obrigada, Tereza. Difícil? Não, super fácil. Legal. E na música, mas também já está convidada a participar do nosso bate-papo, Amanda Macedo, bem-vinda mais uma vez. Obrigada, Tereza. É sempre um prazer estar aqui. Lembrando mais uma vez, você tem um lugar aí sobrando e esse lugar é especial seu. A gente precisa da sua participação e você faz esse programa ser o que ele é. Nós estamos aqui só por causa de você e chamamos você para participar do nosso programa. Mandar sua sugestão de tema, de música, de artesanato, de culinária, enfim. É muito fácil participar do nosso programa. Nosso e-mail é espaçofeminino@boasnovas.tv. Nosso site www.boasnovas.tv. O nosso WhatsApp, código 21 98151 0069, código 21 98151 0069. Se você gostou desse programa, quer compartilhar com alguém que você acha que vai se interessar, temos um canal no YouTube também, youtube.com/boasnovasoficial. Daqui a pouquinho você encontra esse programa lá, também os outros espaços femininos anteriores, bem como todas as programações da Rede Boas Novas. Não tem desculpa, estamos no Face, no Instagram, aplicativos para Android e iOS. Você pode assistir também pelo nosso site. Então não tem desculpa para não compartilhar, não participar, não comentar. Nós estamos aqui por causa de você. Você é a razão de nós estarmos 24 anos transmitindo Jesus 24 horas. Vamos lá. O que é a apneia do sono? Vamos começar pelo início. Bom, a apneia do sono, ela divide em duas situações, né? Você tem as apneias que são consideradas apneias obstrutivas e tem as apneias centrais. O que, que é isso, né? A apneia obstrutiva é a mais comum, ela está relacionada geralmente a uma dificuldade. A apneia, na verdade, o termo apneia quer dizer o quê? É a parada, ou seja, a ausência de respiração. É o termo da descrição do ponto de vista técnico, uhum, né? Na realidade, nada mais é a apneia do que a dificuldade do ar, ou seja, o ar não passa pela via respiratória, fazendo com que o paciente, grosseiramente dizendo, deixe de respirar durante a noite. A maioria é essa que eu falei, que é obstrutiva. Existe outra causa, que é a central, que é geralmente por alterações neurológicas, ou o paciente tem uma sequela de acidente vascular, alguma doença neurológica, ou o paciente pode ter também insuficiência cardíaca que pode ocasionar isso. Mas, no geral, a parte obstrutiva é a mais frequente, com certeza, é a grande maioria. Então, como o Dr. Renato bem disse, hoje a apneia é muito importante, levar esclarecimento ao público, porque ele está muito associado a eventos, não só no sono, mas também a outras questões de ordem orgânica. Por exemplo, ele pode piorar a pressão arterial, tem trabalhos que mostram que pode piorar a insuficiência cardíaca, o paciente pode ter infarto, AVC, tudo. Não que seja por causa dormindo, mas porque o paciente tem uma mais dificuldade de controle das desordens metabólicas, pressóricas, orgânicas e que levam a essas doenças.
o que está associado, sim, à apneia do sono, a maior incidência de morte súbita. Ou seja, são aqueles casos que a pessoa vai dormir e no dia seguinte faleceu durante o sono. Isso está muito associado. Da onda, gente. Como que se descobriu esse tipo de doença? Porque... na realidade, nós temos aí, o termo apneia, o termo de definição, a pessoa tem que ficar... pelo menos aí no mínimo 10 segundos, de 10 ou mais segundos sem respirar, é o termo apneia, ou a hipopneia, que é um termo que é bem próximo, que ele tem que ficar com uma amplitude menor de 30% a 50% abaixo da respiração, do fluxo de ar que passa, né? Então, quando a gente dorme, a gente deixa de liberar uma série de substâncias, são neurohormônios, substâncias que são produzidas no nosso corpo, e quando a gente dorme, libera várias, e quando a gente não dorme, a gente deixa de liberar e libera outras. Então, o que acontece? Quando a pessoa faz a apneia, ele está associado diretamente a eventos de microdespertares. O que são isso? São despertares breves, em que a pessoa, o cérebro da pessoa desperta pelo traçado visto no exame, mas que a pessoa não se lembra que acordou. Mas no nosso cérebro, ele passa a produzir aquelas substâncias que deveriam ser inibidas no sono, elas passam a ser liberadas, e vice-versa, aquelas que deveriam ser liberadas, elas não são liberadas. Então, quais são essas substâncias? Substâncias que aumentam a pressão, como a adrenalina, substâncias que estimulam o apetite, a saciedade. Então, por isso que às vezes quem tem apneia do sono tem maior predisposição, às vezes, a ganho de peso, a ansiedade, depressão, impotência sexual, a pessoa que dorme mal, ela tem liberação menor de GH e de testosterona, ou seja, o GH é um hormônio de crescimento importante para atleta, para pessoa que tem desempenho físico. Então, o sono está relacionado a uma série... cansaço, né? Sim, aí vem consequência da apneia, você tem ou seja, no dia seguinte a pessoa acorda com indisposição, com sonolência, com dor de cabeça muitas das vezes, ela tem sonolência excessiva durante o dia, e aí vai gerando uma reação em cadeia de uma série de coisas. Então, o problema é muito mais sério do que a gente imagina, né? A gente, no mundo, qualquer pessoa tem mais ou menos 50% das pessoas que tem algum distúrbio do sono. Os eventos respiratórios, eles são aproximadamente, tem trabalhos mostrando que chegam até um terço. Uau. Então, assim, aí você, né? Ou seja, mais prevalente no homem, né? E está muito relacionado hoje com a obesidade. Como aquilo que eu falei, que a obstrução geralmente é na via aérea, aqui, principalmente ali na região da garganta, então há uma flacidez ali durante o sono, um relaxamento. Então, as pessoas que têm a questão da obesidade, principalmente a obesidade mórbida, o que acontece com aquela região? Eles ganham peso no corpo todo, inclusive naquela região, e há uma flacidez maior. E automaticamente, muitas pessoas ainda acabam ganhando peso também, a língua fica maior, tudo cria uma certa resistência. Então, existe também correlação com a amígdala grande, pessoas que têm alguns problemas anatômicos. Muita coisa, né, que pode se encaixar aí. Muito, sim. Né? Então, conforme o Dr. Renato falou, pelo fato desses microdespertares, esses vários microdespertares, tem pacientes que chegam a ter, né, centenas, cento e tantos microdespertares à noite. Durante o sono. Então, exato. Mais de mil. Só que interessante é que o paciente, ele, na maioria das vezes, não percebe. E aí ele leva a quadro muito característico durante o dia, que é uma sonolência excessiva diurna. Os sintomas, né, que ajudam. Exato. A gente a descobrir. Quanto aos sintomas, eu vou te segurar aí, porque a gente, sim, tem que... Na música, a gente tem que ouvir a música para fechar o nosso break. Mas a gente volta no próximo bloco falando exatamente sobre isso, sobre os sintomas da apneia do sono para você que está aí na dúvida em casa. Se tem ou não tem, saber melhor do que se trata. A gente vai ouvir a música Apesar, do CD Novo Céu, com a Amanda. Se te dizem tapa.
voltamos no Espaço Feminino. E se você ligou sua TV agora, hoje estamos falando sobre apneia do sono. E eu deixei suspensa aí no último bloco. É uma pergunta sobre os sintomas, como se detecta essa apneia. Então, quando é que a pessoa deve desconfiar que possa sofrer de apneia do sono? Primeiro, essa pessoa, se o seu familiar tiver uma história de muita sonolência durante o dia, um cansaço, porque o seu sono não foi aquele sono satisfatório, não reparador, que a gente chama. E, às vezes, o paciente pode reclamar até de um pouco de dor de cabeça ao acordar, dificuldade de concentração, dificuldade, até algumas certas dificuldades para a memória, a fixar informações. E, durante a noite, esse paciente, ele tem algumas características importantes, como presença de roncos e paradas respiratórias. Esses roncos, normalmente roncos altos, muito fortes, com paradas respiratórias. E essas pausas respiratórias, como o Dr. Calil falou, maior que 10 segundos, em média, vem como se fosse um ronco estridente, que a gente chama de um ronco ressuscitativo, que a pessoa, exato, dá aquela, né, como... Se mexe muito dormindo, pode ser também? Pode. Isso é mais característico, né, das hipopneias que o paciente tem. Às vezes ele até o centro respiratório, interrompendo um pouquinho, sim, às vezes ele faz no micro despertar, ele às vezes se movimenta um pouquinho. Existem outras, né, outras patologias que, sim, geram, claro, movimentos durante o sono e tal, mas na realidade pode se movimentar nessas coisas que eu falei. Como ele, quando ele acorda, né? A apneia gera a baixa de oxigenação no sangue, o cérebro vai e desperta, dá um micro despertar, a pessoa se mexe e volta a dormir. Exato, exato. Então, tudo isso é importante para que se ligue um sinal de alerta, para que a pessoa procure seu médico, porque pode ser realmente, e mais esses fatores de risco. Homem, principalmente, a partir dos 40 anos de idade, que é o mais comum, obeso, que tem principalmente a circunferência do pescoço um pouco mais aumentada em relação à sua estatura. Que tu imagina que quem tem a circunferência maior tem mais espaço, mas não é bem assim, não, né? Não, porque foi o que foi dito logo no início do programa. Esse aumento da circunferência normalmente é secundário a acúmulo de tecido adiposo. E isso pode gerar uma certa pressão, diminuindo o espaço da passagem aérea durante a respiração. E também facilita mais um relaxamento da musculatura. A musculatura fica um pouco mais flácida quando você tem muita gordura na região do pescoço. Bem, complementando aqui, né, eu acho que assim, o que a gente tem que passar para as pessoas aqui é importante, complementando ao que ele passou, é a questão das pessoas sinalizarem os sintomas. Acho que a gente tem que bater muito em cima aqui. Isso é a ajuda de um companheiro, do familiar, né? Exatamente. O próprio paciente, sonolência excessiva, aquela pessoa que vai dirigir, está no sinal de trânsito, cochila, vai assistir televisão, cochila no sofá, ele vai fazer qualquer coisa, tem perda de memória, são sinais importantíssimos e que às vezes as pessoas passam desapercebidas. Tá? Então, assim, é importante a pessoa procurar um especialista. O exame que faz o diagnóstico disso chama-se polissonografia, que é um exame que faz a monitorização de várias, são vários canais que estudam, desde a parte de oxigenação do sangue até a parte de respiratória, monitora o cérebro. Então, assim, são vários canais que são importantes para a monitorização no exame que chama polissonografia. Ele apenas complementa e vai constatar aquilo que ele passou sobre as questões dos sintomas que foram relatados. Então, assim, é importante as pessoas entenderem que uma série de doenças que ele já passou, que é como AVC, como infarto, elas podem estar relacionadas ao sono. Então, a pessoa às vezes é hipertensa, às vezes é hipertensa porque tem um sono de qualidade ruim. Ninguém imagina como é importante uma noite, ou seja, a qualidade do sono da pessoa. Então, às vezes, como de uns anos para cá os estudos começaram a ficar mais evidentes, a gente automaticamente agora
prevalece mais a questão das pessoas procurarem mais o acesso, né, para diagnóstico. Esse exame é muito complicado, ele é muito complexo, porque imagina aquele monte de coisa ligada em ti. Como é que dorme? Como é que tem um bom sono sabendo que tem aquele aparato todo em você? Na realidade, os pacientes, a maioria, eles já têm uma privação do sono durante a noite, então eles chegam para dormir com muito sono. Ah. E aí eles têm sonolência durante o dia. Isso eu estou dizendo para os pacientes com apneia. Sim, sim, sim. Mas é claro que a tendência, quando se coloca a monitorização do paciente, é que ele durma de barriga para cima, por causa dos fios, aquela coisa toda. E normalmente as pessoas, a maioria, não gostam de dormir, gostam de dormir do lado ou de barriga para baixo. Então, assim, tem pessoas que não conseguem fazer bem o exame, mas vou dizer que mais de 90% das pessoas o exame é bem aceito. Agora, tem pessoas que, infelizmente, às vezes a gente tem que fazer até um indutor do sono, um medicamento, às vezes, no laboratório, para a pessoa poder dormir tranquila. E eventualmente, foi o exame até muito raramente, não é o habitual, mas até no domicílio a gente pode fazer. Ah, é? Aí é mais tranquilo até, né? E a apneia, você falou mais de homens a partir dos 40 anos, mas antes disso pode ter também crianças, jovens? Pode. Assim, na criança, eu vou destacar duas situações. Normalmente, na criança, o grande fator que desencadeia a apneia obstrutiva do sono está relacionado ou problemas de alterações da formação crânio-facial, algumas síndromes genéticas, enfim. Ou o paciente tem a relação da garganta, alguns componentes do tecido da garganta um pouco aumentados e isso obstrui o fluxo aéreo. E também a gente tem que lembrar que está ocorrendo a obesidade infantil também na infância. Então, isso que a gente vê no adulto, também a gente está vendo em várias crianças e adolescentes. E aí é algo parecido até com o que acontece no jovem, no adolescente. Quer dizer, aquela circunferência do pescoço bem aumentada, obeso, e acaba também tendo a apneia do sono. Na criança, às vezes, na fase, quando ela é bebezinho, às vezes pode ocorrer e ser bem fisiológico. Mas a criança tem uma outra relação que ele falou da parte anatômica, que é importantíssimo, que é a amígdala. A criança e adenoide. Então, a criança muitas vezes faz amidalite, ou tem amígdala grande, ou fica com aquela sequela. E aí, o que acontece? Aí a criança ronca. E não necessariamente, durante o ronco, ela faz apneia. Mas, assim, a apneia ela pode atingir qualquer idade. E como ele falou, agora nós estamos vivendo uma epidemia de obesidade. Sim. E a obesidade tem íntima relação. Hoje, os pacientes que fazem bariátrica, teoricamente, vários planos de saúde aí, eles exigem que o paciente faça antes da cirurgia bariátrica e depois uma polissonografia. Então, assim, a gente lá no laboratório, a gente observa que, assim, dos pacientes obesos mórbidos que fazem cirurgia bariátrica, mais de 80% deles têm distúrbio de moderado a grave. Então, o que acontece? Depois da cirurgia, nem todos voltam, mas os que voltam, depois às vezes perdem 40, 50, 70 quilos ou mais aí, pesem bastante. Você vê impressionante como melhora a qualidade do sono. É impressionante. Eu era um caso desse. Com 12 anos eu tirei a amígdala, minha adenoide, eu não respirava pelo nariz. Simplesmente não respirava pelo nariz. E eu não sei se é possível isso, mas a sensação que eu tinha é que às vezes eu acordava com a altura do meu próprio ronco, de tanto que eu roncava. E foi só tirar que resolveu. Hoje eu tenho que estar assim, muito, mas muito cansada para se sair algo que pareça com um ronco. Mas como isso muda, né, a qualidade de vida. Eu era uma criança assim, muito magrinha, sempre fui grande, então meus membros eram grandes e eu era dessa findura. Comecei a comer melhor, porque antes, por não respirar pelo nariz, eu não sentia gosto de comida, não tinha prazer em comer. Então, encorpei, cresci, comecei a comer melhor. A minha vida, assim, qualidade de vida mudou muito só com isso. Mas aí, nisso eu emendo na pergunta. Se uma criança já com uma patologia de apneia vive com isso há muito tempo sem tratar, os riscos no futuro dela, dessas doenças cardíacas, de morte súbita, essas coisas, é aumentado exponencialmente? Não. Sim. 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 A curto prazo na criança, o que a gente mais vê é um baixo rendimento, isso relacionado à apneia do sono, baixo rendimento escolar, alterações comportamentais, irritabilidade. É um pouquinho diferente do que é o adulto, como ele falou, da questão da sonolência excessiva diurna. Porque a energia de uma criança é uma coisa... Isso. E é lógico que se não cuidar
de forma correta, é lógico que com o passar do tempo, ao crescer, esses sintomas tendem a manter ou piorar com o tempo, caso não haja nenhuma intervenção, e sim, esses fatores de risco podem aumentar. Interessante. Alguma coisa disso, né? Não, é só para complementar, a criança em si, na maioria das vezes, o problema dela está relacionado a um problema anatômico, na grande maioria das vezes. No sol da amígdala, às vezes, nas micrognatas, o queixo para frente, ou para trás, ou para frente, malformação, a criança, às vezes, que tem síndrome de Down, tem língua grande, tem várias situações que ela está relacionada. A obesidade infantil vem aumentando, mudando um pouquinho desse perfil, mas no adulto, o perfil maior deixa de ser esse perfil... Fisiológico até. E vai para a parte da obesidade. Então, mas não necessariamente, tem pessoas magras, né, que têm eventos respiratórios importantes, tem apneia importantíssima e é magra. Mas não é o mais comum, mas existe, ou seja, e a faixa etária, você pega qualquer faixa etária. Agora, com a idade, o passar dos anos, a tendência é que vá piorando. Então, principalmente, como ele falou, após os 40 anos. E aí começa, principalmente, aí mais de 60 anos, com história, pessoas que têm história familiar. Isso que eu dizer, hereditário, existe uma questão genética comprovada, né, com história familiar, relacionada à obesidade, a outros comportamentos, o álcool piora, uso de medicamentos para dormir piora, fumo piora. Então, essas coisas pioram a questão respiratória automaticamente, né? A pessoa tem mais eventos respiratórios e mais eventos de apneia. Na mulher, por que que é menos comum na mulher do que no homem? Quer falar? Posso falar. Assim, na mulher, existe um fator de proteção que é o hormônio feminino, né? A progesterona, ele é um hormônio que estimula a ventilação, o ato de respirar. Tanto é que quando a mulher chega na menopausa, que altera, né, os hormônios sexuais, existe um maior crescimento de episódios de apneia. Mas por um bom período da vida dela, ela está mais protegida, entre aspas, pela questão hormonal, que é um fator de proteção. Existem trabalhos mostrando a questão da reposição hormonal em mulheres com síndrome de apneia e hipopneia. Verdade. E aí a reposição hormonal diminui os eventos e melhora. Então, isso é importante. A mulher, até os 40 anos, ela é mais protegida. Depois, com o passar dos anos, quando chega na faixa dos 60 anos, ela se equipara ao homem. Legal. Antes da gente continuar o papo, eu queria mandar um recado aí para quem está em casa, que é mãe, que é vó, que é tia, que tem uma criança pequena por perto. Você deve ter me ouvido aqui em outros espaços femininos, eu falando sobre o Crush. Ele é um musical que ensina as crianças a apreciar versículos bíblicos e referências bíblicas. E fez um sucesso, é uma coprodução da Oink Filmes, que criou Três Palavrinhas com a Rede Boas Novas. Fez um sucesso estrondoso e está saindo do forno um novo, chama Missão Harpa. Dá uma olhada nesse vídeo que você vai entender melhor. Meu Deus, ela mesma. E o encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus! Já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado.
o amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul! De novo, please! Esse é o Missão Arpa, uma super dica do Espaço Feminino e da Rede Boas Novas, que já está saindo do forno. Fica ligado aqui com a gente, que assim que ficar pronto, a gente vai divulgar para você onde você encontra, como você pode comprar. É muito legal. É Arpa Cristã para os nossos filhos, sobrinhos, netos, de um jeito bem legal, ritmos diferentes, eles vão aprender. E é uma riqueza aí que está à nossa disposição, mas infelizmente está sendo deixada de lado e esquecida. Fica a dica para você, assim que sair a gente vai estar divulgando aqui. E voltando, já que a gente já falou muito sobre sintomas, como é que se descobre, como é que detecta, eu queria saber o tratamento, como é que funciona agora. Bem, o tratamento ele é variável, né? Vai depender do tipo, né? A gente considera o número de apneias, né, hipopneias normais, até 5 em uma hora de sono. Tá? Então, se a pessoa tiver até 5 eventos, ela é considerada normal. A partir de 5, ela já é considerada síndrome, portador da síndrome de apneia e hipopneia, né? Então, síndrome obstrutiva que eu estou dizendo, né? Certo. E aí, o que acontece? Ou seja, você tem, se estiver naquela fase que é considerada leve, que vai de 5 eventos a 15, aí você tem que avaliar a possibilidade, você pode tentar fazer com que o paciente emagreça, pode tentar, se for questão com ronco associado, com uma resistência maior, você pode tentar usar um dispositivo intraoral, que é uma placa feita sob medida, sob um molde, que acabe puxando, levantando um pouquinho, evitando aquele colapso que a gente falou ali na orofaringe. Ou, se não houver solução, tem que usar o que a gente chama de um CPAP, que é um aparelho de pressão positiva, um aparelhinho que gera um fluxo, geralmente a máscara, uma máscara no nariz ou uma máscara que pega nariz e boca, e ela gera um fluxo com uma pressão de resistência, essa pressão entra por trás e ela consegue abrir a via aérea e acaba passando isso. Para os pacientes que têm os eventos de apneia de moderado para cima, o tratamento é o CPAP. Né, em algumas situações mais graves, que é CPAP, quer dizer uma pressão contínua positiva. O aparelho faz uma pressão contínua, tanto quanto o paciente inspira quanto expira, uma pressão única, contínua. E mais assim, a gente sempre indica, a primeira coisa que a gente fala para o paciente, se for obeso, é tentar perder peso. Tentar mais emagrecer. Natural, né? Isso, é claro que melhora. Agora, situações mais graves, não, acho que nem sempre só perder peso resolve. Mas assim, os pacientes que têm distúrbio moderado para cima, eles todos têm indicação de usar a pressão positiva. Se depois ele perde peso ou melhora, aí depois ele para de usar, tudo isso que entra naquele nível que é certo, né? O leve tem essas opções, moderado para cima é pressão positiva. Esse tratamento, ele é contínuo ou ele tem tempo? Ele é, se o paciente mantiver, inclusive os eventos de apneia, ele podem piorar com a idade, é contínuo. O paciente, se for viajar, por exemplo, ele deve levar o aparelho dele, um aparelhinho pequeno, para onde for. É como se trata hipertensão, como se trata diabetes, se trata uma doença, que é a síndrome da apneia, né? Que a gente está comentando aqui, que é a síndrome da apneia obstrutiva do sono. Então, tem que encarar isso como uma doença como qualquer outra. Entendeu? Então, realmente tem que ser o CPAP, a pressão positiva nas vias aéreas, é o melhor tratamento. E o controle dos fatores associados, como ele disse, que é a perda de peso, enfim. Cirurgias, no caso, o paciente chega a ter algum benefício quando quando você estuda a relação anatômica da faringe e dos seus componentes, se existe uma certa desproporção, você pode até pensar numa cirurgia para retirada desses tecidos, mas vai melhorar bastante a questão do ronco, mas não necessariamente vai melhorar a apneia. Por isso que é muito importante, às vezes as pessoas
usam o CPAP, a pressão positiva, né? E submetem a cirurgia, achando que, bom, vou me submeter à cirurgia para não precisar livre, mais usar. Né? E não é bem assim. Aí, mesmo assim, pode melhorar bastante a questão do ronco, mas o uso desse aparelho ainda se faz necessário em muitos dos casos. Muito interessante. Aprendi já um bocado. A gente vai para mais um break? Segura aí, que ainda tem mais espaço feminino. Voltamos com o espaço feminino agora do nosso cantinho de artesanato. Eu estou aqui com a minha amiga Dani Pires. Seja bem-vinda mais uma vez. Obrigada. E o que a gente vai aprender a fazer hoje? Esse marcador de página de canto. Deixa eu mostrar. Mostra aqui. No formatinho de melancia. Esconde a minha unha que tá feia, gente. Mulher sabe o que eu estou falando. Muito bonitinho. É difícil? Não, é super fácil. E o melhor que você pode usar, todos os restinhos de papel que você tiver em casa. Adoro. Quem tem filho pequeno, então, tem muito disso, não tem? Não, aproveita que as férias estão chegando e coloca as crianças para trabalhar. Fica um charme, gente. É muito fácil. Pega um papel, pega uma caneta que você vai anotar aí agora o que a gente precisa para fazer esse marcador. Vamos lá. De papel branco, de 180 gramas. Papel rosa ou vermelho, também de 180 gramas. Papel verde, 180 gramas. Cola, fita dupla face e tesoura. Ficou só faltando aí o papel preto. Perfeito. Que é só um detalhezinho. É, as sementinhas, são, né? São as sementinhas da melancia. Lembrando você que está em casa, se você esqueceu, não conseguiu, falamos muito rápido, anotar alguma parte ou perdeu algum modo de preparo, fica tranquila, que daqui a pouco vai estar lá no nosso site, www.boasnovas.tv, tudo que você precisa e como faz, bem como no nosso canal do YouTube, youtube.com/boasnovasoficial. Lá você pode ir até mais fácil, que vai ter o vídeo inteiro. Você fica assistindo, dando pausa e voltando, vendo. Dá pra fazer o passo a passo direitinho. Então fica tranquila, aprende a fazer, que com certeza depois você encontra tudo que precisa pra fazer. Eu vou deixar marcador também no meu, na minha fanpage, no Facebook. Perfeito. Todo o molde. Ó, tá aparecendo aí na tela. Tá tudo lá. Bem como os contatos da Dani também estão no nosso site. Vamos lá. Vamos lá. Então, tem duas maneiras de fazer a base. A gente pode começar com um papel 12 por 10 ou 10 por 8. Dois tamanhos. Esse da melancia tem 12 por 10. Legal. E aí eu trouxe aqui o papel já recortadinho. As sementinhas dela. Pra facilitar nosso trabalho. Então, na parte maior de 12 centímetros, a gente vai dividir ao meio. Eu uso sempre uma régua. Melhor coisa, né? Pra poder ajudar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, bem na metadezinha de 12, a gente vai dobrar ao meio, formando um triangulinho. Mentira. E vai fazer isso do outro lado também, juntando as duas partes. Perfeito. E a régua aí, sempre ajuda a não errar o ponto, né? Até dobrar. E aqui tá a base para qualquer marcador de página, de formato que você quiser. E aí você pode fazer do jeito que quiser. Vai da criatividade, né? Exatamente. Eu trouxe até alguns outros modelos. Tem um monstrinho. Dá para mostrar aí? Tem a... Aqui embaixo, ó. Mostra. Tem a raposinha. Acho que se botar a criança para ajudar, eles vão adorar fazer vão, isso aí. Vão, eles vão desenhar, eles podem fazer o que eles quiserem. Legal. E aí a única coisa que eu faço é pegar uma fita dupla face e botar aqui no meio para manter a base fixa. Né? Legal. Até aí, gente, nada de muito complicado. Super fácil, né? Então, o que a gente faz? A gente pega o papel verde para começar a montar a nossa melancia. A melancia, ela tem uma camada verde, uma camada branca, uma camada vermelha. Sim. Então, o que a gente faz? A gente vira o nosso marcador e no cantinho do papel, a gente vai ver onde é que tá o finalzinho aqui do triângulo. E nesse finalzinho a gente marca com lápis. Aqui é uma pontinha. E aqui é outra pontinha. E aí vai fazer uma coisa redonda, um desenho redondo. Certo. Eu, que sou muito péssima para desenhar coisas redondas, eu pego um pratinho. Ótimo. Alguém parecido comigo no mundo. Que bom. E aí eu vou lá onde tá marcadinho com o lápis e marco. Eu acho que eu sou péssima até para reto, gente. O redondo. Então a gente vai e corta. Moldezinho da casca da melancia. Legal. E
E aí a gente vai fazer isso também com o vermelho. Mesma coisa. Não, minto. Primeiro com o branco. E aí, o que, que a gente vai fazer? Para poder... aparecer, né? Ficar aparecendo um pouquinho do verde, a gente vai marcar aqui no branco. Onde termina o verde. E aí, meio centímetrozinho depois, a gente vai cortar... Olha aí, gente. Pulo do gato aí. O branquinho. Muito interessante. Esse prato foi ótimo, gente. Ajudou muito. E pratinho todo mundo tem em casa, né? Não. Então é super fácil. Nem me fala. Gostei. Quem preferir pode usar também um compasso. Ah, é verdade. Mas acho que prato é até mais fácil prato de achar, mais fácil. Né? Não é todo mundo que tem um compasso em casa, então... Faz tempo que eu não uso um compasso, inclusive. Eu tinha um, mas eu não sei nem onde tá pra trazer. Valeu, o prato deu certo. O prato funcionou muito bem. E aí a gente vai agora pra última parte, que é o vermelhinho. Mesma história, né? Mesma história. Só que o vermelhinho a gente vai marcar 1 centímetro. Ah, pra ter a diferençazinha. Pra ter um pouquinho mais de branco. Legal eu essa. Eu tô usando uma base aqui, ela já vem marcadinha de 1 centímetro, então facilita muito. Quem gosta de trabalhar com papel, uma basezinha de corte é ótima. E aquele famoso pratinho. E vamos lá, nas marcações de 1 centímetro a menos que o branco. E aí, gente, nenhum segredo, qualquer um pode fazer. Só cuidado. Super fácil. Se você tiver aí uma criança te ajudando com esses cortes, tesoura sem ponta, já que a gente está dando a dica aí de chamar as crianças para ajudar a fazer, né? Então, um detalhezinho que eu gosto muito sempre de seguir. Tá vendo aqui tá a marquinha do lápis? Uhum. Ao invés de a gente botar ela para cima, a gente vira. Para não aparecer. Né? Boa ideia, gostei. Então a gente faz isso com amiga que tá em casa. Todos. É grudar um no outro? E vamos colar. Já dá pra ver a melancia, brincando. Ó, a melancia brincando. Já tá prontinha aqui. Então vamos colar logo. Cola qualquer cola mesmo? Cola branca. Legal. Eu tô usando uma cola de tecido porque a cola de tecido ela seca mais rápido do que a cola branca comum. Legal. Ó, já foi? Já começou aí a dar o... E aí a gente faz isso. Legal isso que ela tá fazendo, gente. Em vez dela pegar o maior, passar cola nele e colar, ela tá passando cola sempre no menor e colando em cima do maior pra não ter... Não ter erro e ficar aquela coisa feia, né? Suja. Acho que isso é uma dica legal também. E aí, pra fazer os carocinhos da melancia, eu vou deixar lá no molde. Tem mas molde. Mas você pode desenhar a mão. Uma gotinha. Uma gotinha ou já ir recortando. Ou você recorta o moldezinho. Uma gotinha aí, gente. Vai ficar uma gotinha. Sempre fica meio esquisitinho. Mas, nenhuma semente é igual a outra, pois gente. É. Vamos dar um desconto aí pra gente que tá em casa. Ela tá acostumada a fazer, imagina a gente fazendo pela primeira vez, né? Então, eu trouxe aqui já algumas sementinhas recortadas. Olha, pra ver que ficaram até menores do que as que eu fiz aqui. Bem pequenininho. Como elas são muito pequenininhas, eu trouxe uma pinça, que você pode usar qualquer pinça que esteja em casa. Aquelas de tirar a sobrancelha. Que elas são mais fáceis para você segurar. Tiquinho de nada de cola, para não ter sujeira. E vai colocando conforme você quer. Uma coisa que eu gosto de fazer muito é coloca a cola na mão. Pega o que você quer colar, que é pequenininho. Olha aí. E vai botando. Legal. Sujou um pouquinho, a gente vem, limpa. Mas sendo cola branca, seca. Depois seca e some, né? Legal. Gente, que bonitinho que tá ficando. Olha isso. E aí você coloca quantos carocinhos você quiser. Eu tô dando a sugestão de colocar 8. Mas eu acho que eu perdi alguns carocinhos aqui. Aqui, ó, 3. Achei carocinhos. Então. Foi, tá aí. Esses carocinhos pequenos deve ser uma coisa pra perder, né? Tá bom, acho que tá bom. Tá lindo. E aí, o que, que a gente faz agora? Tira, aproveita aquela fita dupla face. Se você tem unha pequena, olha aí a dica. Usa a pinça pra te ajudar. A pinça, pode usar a tesoura. E aí, aqui a gente cola.
as pontinhas. E aí eu coloquei aqui também. E vai certinho, começando pela partezinha da seta aqui. Olha, em cima. Gente, brincando rapidinho. Que ideia legal. Muito e legal. Tá pronto. Eu acredito até que os filhos com um marca-texto desse vão até se animar mais a ler pra livro, ler. Né? Não, e ele tá falando de apneia do sono, né? Às vezes a pessoa gosta de ler antes de dormir. Alguns até dizem que ler dá um soninho, né? Prepara o caminho pra dormir, depende do que tu tá lendo, né? Pois é. Dani, muito obrigada. E pode até arredondar aqui a bordinha também. Eu prefiro deixar assim, tem uns que estão arredondadinhos. Ó, o resultado fica assim quando você põe num livro, tá vendo só? Desse lado tá assim e aquele outro lado, ó, é o branquinho que a gente fez, tá vendo? E aí vai da sua criatividade. Muito obrigada, Dani. A gente volta aqui pra sala. Eu que agradeço. Viu que legal? Achei muito bacana. Lembrando que todos os, tudo que a gente precisa para fazer esse marcador de livro, bem como faz o modo de preparo, moldes, tá tudo aí no nosso site, os contatos da Dani. Não precisa ter medo. E esse até eu acho que me atrevo a fazer, porque pareceu ser fácil, né? De vez em quando aparecem uns que eu olho assim, você fazendo fica fácil, mas se eu tentar em casa, parece que não é a mesma coisa, né? Tipo escola, aquele professor faz aquela conta, 2 + 2 = 4. Chega na prova, meu irmão. A raio do sol é que nem... Aí tu fica perdido, mas tudo bem. Voltando à apneia do sono. Gente, olha aqui, me sujei. Cozinha é isso mesmo, não tem problema não. Vocês falaram muito sobre apneia e hipopneia, né? Isso que chama. Qual que é a diferença de um para o outro? A apneia, na realidade, é a ausência da passagem, né? Uhum. Do ar, ou seja, a pessoa para de respirar, o termo técnico. A hipopneia é quando tem uma diminuição dessa passagem, entre 30% a 50%. Não deixa de respirar, mas respira com mais dificuldade. Mais dificuldade. 30% a 50% é a definição da hipopneia. Então, a doença em si, na verdade, a apneia é mais para o leigo, para a gente, é síndrome da apneia e hipopneia obstrutiva do sono. Esse é o termo técnico. Tem os dois nomes, então? Juntos, eles são juntos. Então, tem o mesmo significado. Se o paciente fizer 15 eventos de apneia ou 15 eventos de hipopneia, do ponto de vista está dentro da mesma síndrome. Entendi, olha. Aprendi mais essa, hein? Aprendi mais essa. A gravidade de uma apneia é só medida por essas quantas vezes acorda, quantas vezes tem esse despertar à noite? Sim, foi o que ele falou há pouco. Né? O normal é a gente ter um índice de apneia, que a gente chama que é uma medida de quantas vezes a pessoa entra em apneia ou hipopneia por hora. O normal, arredondando, seria por volta de 5 por hora. Gente, aí, a pessoa não dorme então, pelo amor de Deus. Esse é o normal, considerado tolerável, não vai trazer nenhum prejuízo clínico, até 5. A partir de 5, aí a gente vai escalonando entre leve, moderada e grave. Né? Aí vai depender do número de apneias e hipopneias que ele tiver ao longo da noite, por hora, né? Tu vê que 5 é... Na hora, por hora. Por hora, é normal. Imagina quanto... Tem o quê? 10, 15 minutos de sono entre uma e outra? Não, varia. Você pode fazer 3 em um minuto e depois ficar aí 40 minutos, 50 sem fazer nada. Até 5 em uma hora. Entendi. Isso varia muito com o sono, porque conforme nós aprofundamos mais o sono, nos sonhos mais profundos, principalmente o sono REM, as pessoas que têm esse problema tendem a fazer mais eventos de apneia no sono REM. O sono REM, quando a gente relaxa, exatamente, faz mais eventos. Agora, essas fases, essas determinações, tem pessoas que fazem até 100 eventos ou mais por hora. Os casos muito graves, eles são complicados. Já tivemos no laboratório, às vezes a gente pega pacientes que fazem mais de 100 eventos. Então, os graves, geralmente, eles são pacientes que têm que tomar muito cuidado, eles são os potenciais, assim, quanto mais se evolui, a gravidade fica pior, né? Uhum. Maiores os riscos, né? Que deixa de ser risco só para ele. Também tem um risco às pessoas que estão em volta, por exemplo. Aumenta a chance dele ter um acidente de carro, porque pode dormir durante a direção, entendeu? A produtividade do trabalho cai excepcionalmente, porque ele não consegue render, porque está cansado. Não tem, né? Outra palavra, né, para isso. Enfim, então a manifestação clínica
depende de muito da intensidade desse índice de apneia e hipopneia, do quanto que ele faz por hora. Legal. Eu tenho uma pergunta. Qual a especialidade médica que a gente procura, se tiver alguém na família com esses fatores de risco? E aí eu vou te segurar aí, vou deixar essa pergunta para o próximo bloco. Segura aí que a gente já volta com mais Espaço Feminino. O povo voltar a assistir. Voltamos e sem perder tempo, eu vou dar logo espaço para eles responderem a pergunta e considerações finais. Então, o importante é identificar esses fatores de risco, identificar essa história, ronco, essa dificuldade respiratória à noite e os efeitos que eles causam durante o dia. O médico deve procurar. Hoje é uma área incomum da neurologia, da pneumologia, do otorrino. Então, o importante é estar procurando profissional capaz de dar um suporte para que, durante a investigação clínica, encaminhe para o serviço de polissonografia para que seja melhor estudado. Ou seja, são especialidades, são áreas de atuação, né? Tem mais a psiquiatria aí também. Psiquiatria, mas é assim, verdade. A gente, um clínico, um bom clínico, um cardiologista, um endocrinologista, né? Porque todas as especialidades estão envolvidas em distúrbios do sono. Então, a pessoa, o próprio clínico dela pode indicar ou encaminhar para um especialista atentado à necessidade. Hoje ela é multifatorial e de várias especialidades. Legal. Eu queria agradecer o Renato e o Fábio. Foi um prazer receber vocês aqui. Eu que agradeço. Voltem sempre. Amanda também. Agradecer a Dani. E a gente termina o programa aqui. Foi um prazer estar aí na sua casa com música. A música A Tempestade, do CD Novo Céu. Até o próximo Espaço Feminino. Quando sopra a tempestade e não vejo mais ninguém, é quando eu te chamo, pois eu sei que o Senhor vem. Quando o céu está escuro, quando as nuvens vêm, quando sopra a tempestade e não vejo mais. Lugares.